Você tem alergia, rinite ou asma alérgica? Vive espirrando! Saiba que essa alergia pode ser causada por ácaros. Os ácaros são pequenos aracnídeos que podem, ou melhor, que certamente estão vivendo na nossa residência. Em lugares como tapetes, sofás, almofadas, cobertor, brinquedos de pelúcia e muitos outros lugares. E olha que coisa bizarra! Os ácaros estão no ambiente se alimentando de células mortas. Que a todo momento caem do nosso corpo. Mas a pergunta é, se eles são tantos e tão pequenos, como podemos combatê-los? Afinal de contas, não tem como sair catando eles por aí. Aqui em casa eu uso esse produto aqui da Gimo, que é gimo, ácaros e pulgas. E literalmente eu vou lá, primeiro tiro os animais de estimação, deixo tudo limpinho ali, e passo, aplico. Aplico ali sobre o tapete e deixo secar, depois, quando seca, eu só passo o aspirador. E pronto! Depois disso, a minha respiração. Fica bem melhor!